Hi there, English students! Bem-vindos ao canal Melhore o Seu Inglês! Eu sou a professora Erika e, junto com o professor Newton, trabalhamos com aulas particulares de inglês por Skype focadas em conversação e para todos os níveis. Hoje vamos continuar vendo alguns adjetivos usados para descrever pessoas em inglês. Let's get started! Para descrever a aparência de alguém, podemos usar os adjetivos. Um adjetivo é um tipo de palavra que descreve um substantivo, uma pessoa, um lugar, uma coisa, um animal. Aqui estão algumas palavras e frases que você pode usar para descrever a aparência de uma pessoa. Algumas delas são sinônimas, ou seja, palavras que significam quase ou exatamente a mesma coisa. Saber mais do que uma maneira de dizer algo é muito útil para descrever as pessoas. Repita as frases em inglês. Minha chefe gosta de vestir-se elegantemente. My boss likes to be smartly dressed. My boss likes to be smartly dressed. Nós gostamos de nos vestir bem em feriados especiais. We like to look smart on special holidays. Ela está sempre bem vestida. She's always well dressed. She's always well dressed. Eles eram estilosos e elegantes. They were stylish and elegant. They were stylish and elegant. O pequeno grupo de modernos jovens profissionais entrou no prédio. The small group of trendy young professionals entered the building. The small group of trendy young professionals entered the building. Ele gosta de vestir roupas fora de moda e sem graça. He likes to wear dull, unfashionable clothes. Elas se sentiram desleixadas em seus vestidos de jersey simples e desbotados. They felt frumpy in their faded jersey knit dresses. And that's it for today. Thank you for watching the video. Escreva nos comentários aqui embaixo uma frase parecida com essas que eu disse no vídeo e melhore seu inglês. Se você gostou da nossa dica de inglês de hoje, dê um like e se inscreva no nosso canal Melhore o Seu Inglês. Nos siga também no Instagram, no Facebook e podcast Melhore Seu Inglês. Para aulas particulares de inglês por Skype, basta entrar em contato comigo ou com o professor Newton. Um grande abraço and see you next class!